Você já sentiu um arrepio olhando um rio escuro ou ouviu um som que não explica? O Maranhão é terra de mistérios, onde lendas nascem do vento, da água e do povo. Hoje, vamos contar 10 histórias que vão te levar do fundo dos rios às dunas passadas, passando por festas e sombras que nunca descansam. Prepare-se para mergulhar no coração do Nordeste. Vem comigo. Primeiro, o tesouro do rei Sebastião. Do som dos tambores que unem vivos e mortos, o Maranhão também sussurra promessas de riquezas escondidas. Manoel, um lavrador de olhos sonhadores, ouviu a história numa tarde de chuva, contada por um velho na venda. Era sobre o rei Sebastião, o português que sumiu numa batalha e jurou voltar. Diziam que ele deixou um tesouro nas matas do Maranhão, guardado por encantados. Manoel riu no começo. Ouro no meio do mato parecia coisa de criança, mas o velho insistiu. Tem mapa, tem pistas, só falta coragem. Naquela noite, Manoel sonhou com baús brilhando sob as árvores, moedas caindo como chuva. Acordou com o coração acelerado. E se for verdade? Pensou, pegando uma enxada e um pedaço de papel onde anotou o que lembrava. A vila zombou dele, mas Manoel não ligou. A promessa de mudar de vida era mais forte que o medo do ridículo. Ele partiu, ao amanhecer, rumo à mata fechada perto de Carolina, onde o velho disse que o tesouro dormia. Não sabia que estava entrando num jogo maior que ele mesmo. A lenda do rei Sebastião é antiga, trazida pelos portugueses que colonizaram o Brasil. Dizem que ele, derrotado em Alcácer Quibir, não morreu. Virou um encantado, um rei eterno, esperando o momento de voltar. No Maranhão, contavam que ele escondeu seu ouro antes de sumir, um presente para quem provasse merecê-lo. Manoel aprendeu isso com o velho, que falava de cavernas secretas e rios que cantavam pistas. O tesouro não era só moedas, mas cálices, joias, espadas, riquezas de um reino perdido. Os encantados, espíritos da mata, foram postos como guardiões, testando quem ousasse buscar. Manoel caminhava agora por essa mata, o sol quente na nuca, ouvindo o farfalhar das folhas. Às vezes achava que via vultos entre as árvores, figuras altas de capas esfarrapadas, vigiando-o em silêncio. É só o vento, dizia a si mesmo, mas o papel tremia em suas mãos. A lenda prometia glória, mas também perigo. Outros já tinham ido atrás do tesouro e voltado de mãos vazias, ou não voltado nunca. Manoel apertou o passo, o sonho do ouro queimando no peito. Ele não sabia que os encantados já o observavam, prontos para jogar. Manoel passou dias na mata, seguindo o que achava serem pistas. Uma pedra marcada, um riacho torto, um tronco oco. O calor o esgotava e os mosquitos zumbiam sem parar, mas ele não desistia. Numa tarde, encontrou uma caverna escondida por cipós. O coração disparou. Era o lugar, tinha certeza. Entrou, a enxada firme na mão, e viu paredes úmidas brilhando, com musgo. Então ouviu um sussurro baixo e doce como uma canção. Vem, dizia, e ele seguiu, hipnotizado. O som o levou a um salão vazio, mas quando olhou ao redor, a entrada tinha sumido. Panicado, bateu nas paredes gritando por ajuda. Sombras começaram a dançar na penumbra. Figuras de capas, olhos brilhando como brasas. Você quer o ouro? Perguntou uma voz grave. Manoel assentiu, tremendo. As figuras riram e o chão tremeu. De repente, ele estava fora da caverna, jogado na lama, sem saber como. O papel com as pistas tinha virado cinzas em seu bolso. Os encantados o enganaram, guiando-o em círculos. Manoel correu de volta à vila, o corpo marcado por arranhões, a mente confusa. O tesouro ficou lá, intocado, rindo dele com vozes que ainda ecoavam em seus ouvidos. Ele escapou, mas o preço foi alto. Manoel voltou derrotado, e a vila riu mais, ainda. Tesouro nenhum, zombaram, mas ele não contou tudo. O medo o calou. Os mais velhos, porém, entenderam. Os encantados não dão nada de graça, disseram, olhando a mata com respeito. O tesouro do rei Sebastião segue lá, dizem, escondido em cavernas que mudam de lugar.
guardado por espíritos que testam a alma. Alguns acham que é só uma história para animar conversas, mas outros juram que já viram luzes estranhas na mata, ou ouviram risos onde não havia ninguém. Manuel largou a enxada e virou pescador, evitando as árvores. A lenda ficou como um mistério, um sonho que ninguém pega. Talvez o ouro seja real, talvez seja só um símbolo da esperança que os colonos deixaram para trás. O Maranhão guarda esse segredo, misturado ao vento e aos rios, um eco de um rei que nunca voltou. E nas noites quietas de Carolina, quando a mata sussurra, parece que Sebastião ainda espera, rindo de quem acha que pode encontrá-lo. 2. A mãe d'água do rio Pindaré. Das matas cheias de promessas, os rios do Maranhão trazem seus próprios mistérios. Numa tarde dourada, Antônio, um pescador magro e quieto, remava seu barco no rio Pindaré. O sol queimava, mas o peixe não vinha. Ele jogou a rede pela 10ª vez, suspirando quando ouviu um som, um canto suave como uma mulher chorando ao longe. Olhou ao redor, mas só viu água e mato. O som cresceu, doce e triste, puxando-o como um anzol. "Quem tá aí?" gritou, mas o rio ficou mudo. Então viu uma sombra nadando sob a superfície, longa, ágil, com cabelos que flutuavam como algas. Antônio piscou, achando que era cansaço, mas o canto voltou, agora mais perto, envolvendo-o como névoa. Ele largou os remos, o corpo leve, quase em transe. Os mais velhos já tinham falado da mãe d'água, a rainha do rio, mas Antônio nunca levou a sério. Agora, com o barco parado e o coração batendo devagar, ele sentia o chamado. Não era só curiosidade, era um desejo que não explicava. O Pindaré guardava algo vivo, e Antônio estava prestes a descobrir o que era. A mãe d'água é uma lenda antiga entre os ribeirinhos do Maranhão. Dizem que ela é uma sereia de pele morena, olhos fundos como poços e cabelos verdes que dançam na correnteza. Vive no fundo dos rios, protegendo as águas e os peixes, mas também seduzindo quem se aproxima demais. Os velhos contavam que ela já foi uma moça humana, apaixonada por um pescador que a traiu. Ferida, ela se jogou no Pindaré e virou encantada, jurando levar consigo quem não a respeitasse. Antônio ouvira isso desde menino, mas achava exagero. "É só história para assustar", dizia, rindo com os amigos na beira do rio. Agora, porém, o canto o envolvia, e ele viu. Uma figura emergiu por um instante, cabelos esverdeados brilhando ao sol, antes de mergulhar de novo. O barco balançou, e a rede, vazia antes, voltou cheia de peixes prateados. "Obrigado", murmurou Antônio, mas o canto não parou. Ficou mais forte, mais doce, chamando-o para a água. Ele segurou as bordas do barco, dividido entre o medo e a vontade de ir. A mãe d'água não era só lenda. Era uma presença que o rio carregava, esperando por ele. Antônio não resistiu. O canto da mãe d'água encheu sua cabeça, apagando o mundo ao redor. Ele se inclinou sobre o barco, os olhos fixos na sombra que dançava na água. Só um pouco mais perto, pensou, estendendo a mão. Então, ela apareceu, linda, com olhos que brilhavam como o fundo do rio, a pele reluzindo em tons de bronze. Ela sorriu, e Antônio sentiu o corpo amolecer. Sem pensar, pulou na água, os braços abertos para alcançá-la. A correnteza o puxou, mas ele não lutou. Só queria seguir aquele canto. A mãe d'água nadou ao seu lado, guiando-o para as profundezas. O ar acabou, mas ele não sentiu falta. O rio o abraçava como um sonho. Na vila, o dia passou e Antônio não voltou. Encontraram o barco na margem, a rede cheia de peixes, mas nenhum sinal dele. A mulher dele chorou, os filhos chamaram, mas o Pindaré ficou calado. Os mais velhos balançaram a cabeça. Ela levou ele. Ninguém duvidou. Já tinham visto isso antes. Pescadores sumiam, seduzidos pelo canto, e o rio os guardava para sempre. Antônio virou mais um nome na lista da mãe d'água, perdido nas águas que ele tanto amava. Depois de Antônio, a vila passou a olhar o Pindaré com mais cuidado.
O canto da mãe d'água ainda ecoava em noites calmas, mas os pescadores aprenderam a tapar os ouvidos e rezar antes de remar. Ela não era má, diziam os velhos, só protegia o rio à sua maneira. Quem respeitava, ganhava peixes. Quem cedia ao chamado, pagava o preço. A lenda cresceu, contada às crianças como aviso. Não, olhe muito profundo ou ela te leva. Alguns juram que já viram seus cabelos verdes na superfície, ou ouviram seu choro quando o rio era sujo. Outros dizem que ela aparece em sonhos pedindo que cuidem das águas. O Pindaré segue seu curso calmo e profundo, carregando a história de Antônio e tantos outros. A mãe d'água é parte dele, um espírito que canta e vigia, eterna como a correnteza. Nas tardes douradas, quando o sol reflete na água, parece que ela está ali, esperando, pronta para encantar quem esquecer o respeito. O rio não fala, mas ensina, e a vila nunca mais foi a mesma. 3. O negrinho do pastoreio maranhense. Dos rios que escondem sereias, o Maranhão também guarda espíritos gentis nas suas vilas. Numa manhã clara, em um povoado perto de Caxias, a pequena Luzia correu chorando para a mãe. "Perdi meu colar", disse apontando o pescoço vazio. Era um cordão simples com uma pedra azul que a avó deu antes de morrer. A mãe suspirou, mas não havia tempo para procurar. O dia era de trabalho. "Reza pro negrinho", sugeriu, quase sem pensar. Luzia franziu a testa, mas obedeceu. Sentou-se na varanda, fechou os olhos e murmurou: "Negrinho, me ajuda, por favor." Não sabia bem quem ele era. Só ouvira pedaços de histórias sobre um menino que achava coisas perdidas. O dia passou e ela esqueceu o pedido, brincando com os amigos no terreiro. Mas ao entardecer, algo brilhou na terra perto do pé de manga. Luzia correu até lá. Era o colar, intacto como se alguém o tivesse colocado ali. Ela arregalou os olhos, o coração batendo rápido. "Obrigada", sussurrou ao vento, sentindo que não estava sozinha. O negrinho, quem quer que fosse, tinha ouvido. O negrinho do pastoreio é uma lenda que viajou do sul ao Maranhão ganhando cores locais. Dizem que ele foi um menino escravizado, pequeno e magro, que cuidava dos cavalos de um senhor cruel. Um dia um cavalo fugiu, e o menino levou a culpa. O patrão, furioso, amarrou-o a um formigueiro e deixou-o lá, sob o sol e as picadas. O pequeno sofreu, mas não morreu como o senhor esperava. Uma força maior o levou. Uns dizem que foi Nossa Senhora, outros que foram os espíritos da terra. Ele virou encantado, um ajudante invisível para quem sofre ou perde algo. No Maranhão, as mães contam essa história às crianças, ensinando-as a rezar para ele. "É um anjo negro", dizia a avó de Luzia, "que entende os pequenos como nós. O negrinho não fala, não aparece, mas deixa sinais. Uma moeda achada, um brinquedo perdido que volta." Luzia não sabia disso tudo enquanto segurava o colar, mas sentiu um calor bom, como se o menino a tivesse visto. A lenda dele é simples, mas forte, carregada de dor e bondade. Um eco de um tempo que o Maranhão não esquece. Naquela noite, Luzia contou à mãe o que aconteceu. "O colar estava lá, mãe, no pé de manga." A mãe sorriu, limpando as mãos no avental. "É o negrinho", disse sem surpresa. Luzia quis saber mais, e a mãe sentou-se com ela na rede contando como o menino trabalhava. "Ele acha o que a gente perde, mas só se pedir com fé." No dia seguinte, Luzia mostrou o colar aos amigos e a notícia correu. O filho do vizinho, que perdera uma bola, resolveu tentar. "Negrinho, me ajuda", pediu antes de dormir. Pela manhã, a bola estava na porta, suja de terra, mas inteira. A vila começou a falar, o negrinho estava por perto. Uma velha chamada Dona Clara jurou que já o vira. Uma sombra miúda com um sorriso tímido carregando coisas perdidas. Luzia guardou o colar com cuidado, agradecendo de novo em silêncio. Era como se o menino tivesse ouvido cada palavra, cada choro. Os adultos diziam que ele gostava das crianças, que entendia o que era perder algo querido. O milagre não era grande, mas era real. Um cordão, uma bola, uma esperança. Luzia dormiu leve naquela noite, sonhando com um menino de olhos brilhantes,
correndo livre pelos campos. O negrinho virou parte da vila depois disso. Toda vez que algo sumia, uma faca, um brinco, um pente, alguém rezava, e ele aparecia, quieto e certeiro. Luzia cresceu contando a história, ensinando os irmãos a pedir com respeito. Ele não é como os santos das igrejas, dizia a mãe, mas é nosso. A lenda do negrinho do pastoreio se misturou ao dia a dia do Maranhão, um conforto simples para um povo que conhece a perda. Uns acham que ele é só imaginação, mas os sinais dizem o contrário. Até os mais duros, como o pai de Luzia, começaram a murmurar um obrigado quando achavam algo sem explicação. Hoje, nas vilas de Caxias e além, o negrinho vive na fé das crianças e no alívio dos adultos. Não tem imagem, não tem altar, mas tem poder. O poder de devolver o que importa. Luzia nunca esqueceu o colar no pé de manga, e a vila nunca deixou de acreditar. Ele é um pedaço do Maranhão, um menino que sofreu, mas ficou para ajudar, eterno na bondade que a terra guarda. 4. A lenda da Pedra da Moça. Dos espíritos gentis como o negrinho, o Maranhão também carrega histórias de amores que não acabam bem. Num povoado perto de Barreirinhas, vivia Clara, uma moça de olhos vivos e riso fácil. Ela amava João, um pescador pobre, mas o pai dela, um homem duro, queria um casamento rico. Você vai casar com o filho do comerciante, decretou, sem ouvir os apelos da filha. Clara e João se encontravam às escondidas, às margens de uma cachoeira, jurando fugir juntos. Mas uma noite o pai os pegou. Furioso, chamou uma benzedeira conhecida por feitiços. Quero ela parada sem esse amor, ordenou dando um punhado de moedas. A velha olhou Clara com pena, mas obedeceu. Levou-a à cachoeira, cantou palavras estranhas, e o vento soprou forte. Clara gritou por João, mas o som ficou preso na garganta. Seu corpo endureceu, virando pedra, os olhos fixos na água. João chegou tarde demais, encontrando só a rocha onde ela estivera. O amor deles foi roubado, e a cachoeira guardou o segredo. Algo, porém, ficou vivo ali. A transformação de Clara não foi o fim. A benzedeira, dizem, usou um feitiço antigo, aprendido com os indígenas, que prendia a alma na terra. A pedra ficou na beira da cachoeira, alta e lisa, com traços que lembravam uma moça de braços abertos. João caiu de joelhos, chorando, mas o pai de Clara apenas riu. Agora ela obedece, disse, voltando para casa. Mas naquela noite, um som começou. Um choro baixo, como água caindo em eco. Os moradores da vila ouviram, primeiro achando que era o vento, mas o som não parava. Era Clara, diziam os mais velhos, presa na pedra, lamentando o amor perdido. João tentou quebrar a rocha com uma marreta, mas ela não cedeu. Só o choro ficou mais alto, cortando o coração dele. Desesperado, ele sumiu dias depois e ninguém soube para onde foi. A pedra ficou lá, um marco na cachoeira, e o choro virou parte do lugar. Os pescadores passavam rápido, evitando olhar, mas o som atravessava a água, um lamento que não descansava. Clara não era mais só uma moça, era um aviso, um eco de um feitiço que ninguém podia desfazer. Anos depois, um viajante chamado Pedro chegou ao povoado. Era um homem curioso, atraído por histórias estranhas. Os moradores contaram da Pedra da Moça e ele riu. Vou ver isso eu mesmo, disse, pegando um lampião e indo à cachoeira numa noite sem estrelas. O som veio assim que ele chegou. Um choro fino, quase humano, saindo da pedra. Pedro parou, o lampião tremendo na mão. A rocha brilhava na luz, e ele jurou que viu lágrimas escorrendo dela, caindo na água. Clara? Chamou, mas o choro só aumentou, enchendo o ar com tristeza. Ele deu um passo à frente, querendo tocar a pedra, mas o chão pareceu tremer, e o vento o empurrou para trás. Assustado, Pedro largou o lampião e correu, o som o seguindo até a vila. Contou tudo, ofegante, e os moradores não riram. Já tinham ouvido antes. Ela não quer ser tocada, disse uma velha, os olhos baixos. Pedro voltou para casa no dia seguinte, mas nunca esqueceu o choro. A Pedra da Moça ficou lá, chorando nas noites quietas,
um lamento que atravessava o tempo. Quem passava pela cachoeira sentia um peso, como se Clara ainda chamasse por João, esperando em vão. A lenda da Pedra da Moça virou parte de Barreirinhas. Os mais velhos a contavam às crianças como lição: amor proibido acaba em dor. A cachoeira, antes um lugar de riso, ganhou um ar triste, mas ninguém ousava mexer na pedra. Alguns diziam que era só o barulho da água, mas quem ouvia de perto sabia que não. Clara ficou ali, encantada, sua alma presa por um feitiço que ninguém sabia quebrar. Pescadores jogavam flores na correnteza pedindo paz para ela, mas o choro não parava. João nunca voltou e o pai de Clara morreu sem remorso, deixando a vila carregar a história. Hoje, guias levam curiosos à cachoeira, apontando a pedra com respeito. Às vezes, em noites de lua, o choro fica mais alto e os pássaros silenciam. A Pedra da Moça é mais que uma lenda. É um pedaço do Maranhão, uma memória de amor e vingança que a terra não solta. E quando a água cai e o vento sopra, parece que Clara ainda espera, eternamente sozinha, mas nunca esquecida. 5. O Encantado de Alcântara. Das águas tristes da Pedra da Moça, o Maranhão guarda mistérios em suas cidades antigas. Em Alcântara, uma tarde de sol forte banhava as ruínas coloniais quando Mariana, uma turista de olhar atento, caminhava entre os casarões. O lugar era quieto, só o vento assobiando nas pedras gastas. Ela tirava fotos quando viu. Uma sombra passou rápido, alta e esguia, vestida com uma capa esfarrapada. Piscou, achando que era truque da luz, mas a sombra parou na esquina de uma igreja sem teto. "Oi?" chamou, mas o vento engoliu a voz. A figura virou o rosto, ou o que parecia um rosto, e Mariana sentiu um frio na espinha. Não havia olhos, só escuridão sob o capuz. Ela largou a câmera, o coração disparado, mas a sombra sumiu antes que pudesse correr. Os guias já tinham falado do Encantado de Alcântara, mas ela riu, achando folclore de turista. Agora, parada entre as ruínas, não tinha certeza. Algo vigiava aquele lugar, algo que não gostava de ser visto. Mariana não sabia que estava pisando num chão que não pertencia só aos vivos. O Encantado de Alcântara é uma lenda antiga, nascida nos tempos em que a cidade era rica e cheia de senhores. Diziam que ele era um homem, talvez um padre, talvez um escravo fugido, que fez um pacto para proteger a cidade quando ela caiu em ruínas. Abandonada pelos barões, Alcântara virou um esqueleto de pedra, mas o encantado ficou. Os moradores contavam que ele aparecia nas noites escuras, uma figura alta de capa, andando entre os casarões como se contasse os passos do passado. Não falava, não atacava, mas quem o via sentia um peso como se fosse julgado. Mariana ouvira isso do guia que riu ao contar. Ele cuida da gente, mas não gosta de curioso. Ela não deu bola, até agora. A lenda dizia que o encantado era eterno, preso à cidade por um dever que ninguém entendia direito. Alguns o viam como bênção, outros como aviso. As ruínas, com suas janelas tortas e telhados caídos, pareciam seus olhos, vigiando o presente com a memória do passado. Mariana pegou a câmera do chão, tremendo, mas a sombra não voltou, ainda. Ela sentiu que não estava sozinha ali. Mariana decidiu ficar mais um pouco, mesmo com o medo. O sol baixava, pintando as ruínas de laranja, quando ela ouviu passos leves atrás dela. Virou-se rápido, e lá estava ele, o encantado, parado perto de uma fonte seca. A capa esvoaçava, mas não havia vento. O rosto, se é que tinha um, ficava escondido na sombra do capuz. Ela quis gritar, mas a voz falhou. Ele ergueu uma mão, como se pedisse silêncio, e apontou para o chão. Mariana olhou. Uma pedra solta, que ela quase pisou, escondia um buraco fundo. "Obrigada", sussurrou, mas quando levantou os olhos ele já ia embora, deslizando entre as paredes quebradas. Ela correu atrás, câmera na mão, mas o encantado virou uma esquina e sumiu. O silêncio voltou, pesado, e Mariana sentiu um arrepio, não de medo, mas de reverência. Ele não a machucou, só a guiou.
Naquela noite, no hotel, ela contou ao dono que a sentiu. Ele faz isso às vezes, disse, sem espanto. Cuida de quem respeita Alcântara. Mariana dormiu com a imagem dele na cabeça. Um guardião quieto que não pedia nada, só protegia. O encontro a marcou, como se tivesse visto um pedaço do tempo parado. O encantado virou parte da história de Mariana, mas também de Alcântara. Os moradores dizem que ele aparece quando a cidade precisa. Um turista perdido, uma casa prestes a cair. Não é assombração, é presença. A lenda cresceu com os anos, misturando-se às ruínas que definem o lugar. Alguns acham que ele é o espírito de um fundador, outros que é a própria alma da cidade, recusando-se a morrer. Mariana voltou para casa, mas levou Alcântara no peito, e a foto da pedra solta prova do que viu. Hoje guias apontam os lugares onde o encantado foi visto, e os visitantes tentam flagrá-lo, mas ele só aparece quando quer. As ruínas seguem de pé, vigiadas por ele, um segredo que não explica tudo, mas guarda muito. O Maranhão carrega esse mistério em Alcântara, uma cidade parada no tempo, protegida por um encantado que não descansa. E nas tardes quietas, quando o sol doura as pedras, parece que ele ainda anda por aí silencioso, eterno, cuidando do que sobrou. Essas são a primeira parte das 10 lendas do Maranhão vivo. Rios que rugem, festas que curam, sombras que ensinam. Qual você gostou mais? Conte aí nos comentários, compartilhe sua história e não esqueça de curtir e se inscreva para a parte 2. O Maranhão está esperando. Até a próxima.